Boa noite a todos. Em nome do presidente Lucas Manequinha, cumprimento os demais vereadores. Em nome do nosso secretário Davi, secretário do Esporte, Turismo e Lazer, cumprimento os demais. Senhor presidente, hoje tivemos aqui nessa casa legislativa uma reunião, mais uma vez, né, vereador João Luiz, que estamos batendo nessa tecla só nesse ano, acho que é a terceira reunião. Algumas e poucas vitórias de hoje, se for a ser cumprida, acho que teremos um saldo insignificante, mas positivo, que será feita a reforma na ponte de Biguaçu, pela litoral autopista ali, Artérias. O acostamento que hoje não tem, que será é pouco, mas nos serve também. E ficou aqui o senhor César, o presidente da Artérias Litoral Sul, o compromisso com esses vereadores de vir ao canteiro de obra do contorno do anel viário para que possamos, juntamente com ele, ver as dificuldades que foi deixada por essa obra inacabada. Uma obra que vem trazendo transtornos, prejuízo aos nossos munícipes, aos nossos produtores rurais e aos moradores local dessa obra. Quero aqui acreditar que em breve possamos ir ao canteiro de obra do contorno do anel viário para assim poder detectar todas as falhas que houve nessa construção. Já tivemos algumas promessas nessa casa, inclusive um ex-funcionário, eu acho que é ex-funcionário, o Marcelo, da Litoral Autopista, que já percorreu todo o nosso contorno do anel viário juntamente com o nosso prefeito, secretário de obras, mas nada foi resolvido. Vamos aguardar ansiosamente que isso seja feito em breve. Senhor presidente, hoje segui as minhas falações e muito obrigado.